Chegamos na pousada do Zeca. Vamos na cachoeira, pai. Já vou já. Eu vou pra lá. Esse aqui é o quarto da gente. A gente vai ficar. Banheiro. Aqui também tem outro quarto. Aqui a descida. Aqui funciona sábado e domingo e feriados. Nossa, lugar calmo. Relaxar. Aqui é restaurante. Só que hoje está fechado. Balancinho para as crianças. A cachoeira. Ali tem escorrego também para as crianças. Vem cá. E ali a gente está indo para a cachoeira. Tá, pode entrar. E ali é a queda d'água. Lugar bom para relaxar, tranquilo.